Mãe Miranda, por você eu faço qualquer coisa. Vou só pegar uma coisinha. Pera, pera, pera! O que vai fazer com a filha especial da mãe? Não é dela! Ah, você tem algo a dizer? Como assim, filha especial da mãe? A mãe quer a neném dela de volta! Não me engana! Pera, por favor! Se você levar, os outros vão rir de mim! Mas eu me saí melhor que eles! Com isso! Espera! Só um pouquinho! Por favor! Oi, abraço. Você é burro! Fala demais! Já era! Eu bloqueei a passagem! O que você... Aqui é meu território! E daqui você não sai! Aberração! Como faço para sair daqui? Porra, não leva a lugar nenhum.
Foi isso.
merda é essa? Um local de pesquisa ou o quê? Que porra estão fazendo aqui? Não levanta, porra! Ethan? É surpreendente que tenha chegado até aqui. Seria uma pena se algo te acontecesse agora. Tá, Chris. Por que não? Você matou a Mia. Me mata e termina o serviço. Capitão, tem umas leituras de movimento por aqui. Melhor a gente ir. Tique-tipo. O que é? Não sei, mas acho que ficamos aqui demais. E a Miranda percebeu. Ei, você disse Miranda? Vocês estão envolvidos? Não se mete, Ethan. Você não sabe da metade. E a análise da amostra? Com certeza é relacionada ao mofo. Fica fora disso, Ethan. Fora do quê? Cuidado! Você já era! Não tô com tempo pra isso. Tarde demais. A Miranda tá preparando a cerimônia. A Miranda te mandou pra me atrasar? Você é patético. Não seja cruel. Não é justo. Eu devia estar com ela. Não, você. O que você está falando? Qual é o seu problema, porra? Eu não vou aguentar mais. Ai, meu Deus. Ai, mãe. Por quê? Não. Por quê? O que eu faço? Ele disse que a saída está alagada. Procurando por algo em particular? É o tal ditado, de moeda em moeda enche-se a carteira.
Dê uma olhada no meu novo estoque. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Você fará uma chacina. Volte sempre. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Obrigado. Hora de cozinhar. Aqui está. Coma comigo. Não é uma refeição ruim. Comida é vida. É o tal ditado, de moeda em moeda enche-se a carteira. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração.
Sério mesmo? Se eu puder drenar a água. Merda, tá sem energia. Quero ver a comida de peixe.
Que fedor!
dos grandes.